A ministra do Meio Ambiente, Isabela Teixeira, o ministro das Relações Exteriores, Antônio Patriota, e o secretário executivo do Fórum Brasileiro de Mudanças Climáticas, Luiz Pinguelli Rosa, conversaram com a imprensa logo após a reunião ordinária do fórum que aconteceu no Palácio do Planalto com a participação da presidenta Dilma Rousseff. Veja como foi a entrevista. Presidida pela presidenta da República, que é também a presidenta do fórum, com os ministros, particularmente do Meio Ambiente e de Relações Exteriores, além de vários outros, e alguns pontos muito importantes foram tocados e alguns até equacionados. Colocou-se a questão da Rio mais 20, qual o papel do clima, na discussão da Rio mais 20, o que se pode esperar, e, em particular, associando o problema do clima à eliminação da pobreza, que é um objetivo brasileiro, e a redução das emissões, que é um compromisso brasileiro, emissões de gases que aquecem a atmosfera. Alguns pontos foram levantados e registrados, sobre energia eólica, que papel pode ter a energia eólica. A dependência do vento é um limitante, mas nós temos ainda alguns reservatórios de hidrelétricas que podem ser usados no Brasil. Quando há mais vento, guarda-se mais água. Discutiu-se o problema do etanol, mostrou-se que está havendo uma diminuição do consumo relativo, da participação do etanol, no uso pelos automóveis. E, por outro lado, a importação de uma parcela do etanol dos Estados Unidos, uma importação líquida, ou seja, importa-se mais do que o Brasil está exportando. Antes era o contrário. E isso não é bom, porque o etanol norte-americano é de milho e ele, na sua produção, emite muito gás para a atmosfera. Esse foi um ponto tocado. E há o compromisso de levantado pelo ministro Patriota, de comum acordo com a ministra Isabela, de fazermos antes da Rio mais 20, ou às vésperas, no mês que anteceda, na Semana do Meio Ambiente, mais precisamente, uma reunião do fórum conjunta com os ministérios aqui presentes, para antecipar questões que podem depois ser colocadas na Rio mais 20. Eu acho que isso também vai ser importante. Há muitas outras coisas, eu acho que aí os ministros podem detalhar e com a autoridade de falar em nome do governo, já que o fórum não pertence ao governo, é um momento de encontro da sociedade civil, do meio acadêmico, empresarial, entre si com o governo. Não há consenso no fórum, sobretudo. Em alguns momentos temos discussões com posições diferenciadas. Isso refletiu-se aqui no, nas manifestações dos membros dos diversos setores do fórum, perante a presidente, perante o ministro. Eu acho que o essencial está dito, né? Eu acrescentaria apenas que nós também discutimos o calendário de trabalho até o final deste ano, a partir da entrega do segundo conjunto de planos setoriais, e a presidenta convidou o Fórum Brasileiro de Mudanças Climáticas para coordenar o processo de consultas públicas e de revisão das propostas de planos setoriais que serão entregues pelos grupos responsáveis agora dia 16 de abril. Então, a ideia é que a gente faça isso em abril. A partir de maio até julho, nós teríamos um processo de consulta nacional, usando a internet, usando a estrutura do Fórum de Debates Científicos sobre as propostas dos planos setoriais. Essas propostas envolvem planos setoriais da indústria, da saúde, da área de mineração, da área de transportes, transporte tanto do ponto de vista de carga, com o transporte interestadual, mas também a mobilidade urbana, aí uma parceria com o Ministério das Cidades, e também um plano voluntário que está em elaboração. Que é voluntário, não está obrigado, sendo, ele não foi definido na lei como obrigatório, mas o Ministério da Pesca e Agricultura decidiu fazer um plano sobre a mitigação e adaptação associada à atividade de pesca e à vulnerabilidade em função dos cenários climáticos. A ideia também é que depois de uma avaliação sobre a questão de resíduos sólidos, o fórum tem um estudo a respeito do perfil de emissões associado a resíduos sólidos no Brasil. Nós possamos também, na segunda etapa, trabalhar o plano setorial de resíduos sólidos a partir do conjunto de medidas ainda que estarão em curso esse ano. Então, acertamos um calendário de trabalho. A expectativa
é que após as consultas, que devem se encerrar em julho, nós trabalharíamos de agosto a novembro na consolidação dos planos e na consolidação da revisão do Plano Nacional de Mudanças Climáticas, de tal maneira que na próxima Conferência das Partes de Mudanças Climáticas no Catar, o Brasil apresentará a revisão do Plano Nacional de Mudanças Climáticas e os compromissos voluntários associados a esses setores. Também foi destacado que os planos que estão em curso, o Plano de Combate ao Desmatamento, o Plano da Agricultura de Baixo Carbono, o Plano da Siderurgia Verde, com o avanço agora, o Ministério da Indústria e Comércio está chamando a reunião para concretizar a nova norma em relação à questão de produção de carvão vegetal e a sustentabilidade. O Plano PP Cerrado, Proteção do Cerrado, e o Plano Decenal de Energia, só esses planos que já estão em curso são responsáveis para dar conta da meta brasileira voluntária de redução de emissões. Quer dizer, os novos planos são adicionais ao compromisso que o Brasil assumiu formalmente em lei, mas em caráter voluntário. Então, o espaço que sai dessa reunião não é só uma agenda, um espaço legítimo, político, de diálogo, mas uma agenda concreta de trabalho em que o Fórum trabalhará com o governo para a elaboração daquilo que é a revisão do Plano Nacional de Mudança do Clima. E o ministro Patriota teve chance de falar sobre as questões da Rio+20 e o envolvimento, o engajamento, como a própria Presidenta da República cita, é impossível discutir desenvolvimento sustentável sem a gente avançar num debate também sobre mudança do clima. Isso é uma questão que veio para ficar e, certamente, os debates que nós teremos promovendo na Rio+20 e o debate sobre as conferências das partes que seguem nos próximos, neste ano agora de biodiversidade e depois no Catar, na Índia, no Catar, certamente oferecerão os novos desafios dessa agenda de clima e biodiversidade, do legado 92, mas numa frase que foi dita pelo ministro Patriota, ele vai falar, a Rio 92 foi uma conferência de reta final de um conjunto de debates e discussões que ao longo dos anos nós tivemos no âmbito das Nações Unidas, que teve como objetivo fechar a Convenção de Clima, fechar a Convenção da Biodiversidade, fechar a Convenção da Desertificação, a Declaração de Florestas e a famosa Agenda 21. A conferência da Rio+20 é um ponto de partida. Nós estamos saindo para um novo desafio, para uma nova fase do desafio do desenvolvimento sustentável, e foi essa a mensagem que a presidenta Dilma consolidou em torno de um país que cresce, que um país que inclui, um país que protege e conserva, e as condições diferenciadas que o Brasil tem que fazer para liderar e fazer mais em relação aos desafios que o planeta tem sobre a sustentabilidade. Obrigada. Ministro? Com algumas palavras, em primeiro lugar, agradecer ao professor Pinguelli Rosa por ter me convidado a participar dessa sessão do fórum, a ministra Isabel Teixeira. Eu fiz uma breve apresentação sobre Rio+20. Rio+20, como os senhores sabem, não é uma conferência voltada exclusivamente para questões ambientais, ela trata de desenvolvimento sustentável, e o desenvolvimento sustentável se define pela sua associação entre três pilares, que é o econômico, o social e o ambiental. Agora, existem desafios na consolidação desta visão do desenvolvimento, porque a verdade é que, embora esse conceito exista há muitos anos, ele costuma mais ser defendido por atores e interlocutores da área ambiental do que pelos atores da área econômica, financeira, da área social. Então, é isso que o Brasil tem condições de fazer, exercer uma liderança em função daquilo que já foi realizado aqui no nosso próprio país e conseguimos crescer, incluir e conservar e proteger, mas também em função da nossa capacidade de diálogo com outros tipos de países. E, aliás, a presidenta Dilma Rousseff, ela sublinhou muito isso, que nós temos vantagens naturais comparativas que fazem com que nós possamos ser um líder na área do desenvolvimento sustentável, mas precisamos entender que outros países têm dificuldades específicas em certas situações maiores do que as nossas, de modo que a nossa capacidade de dialogar com o resto do mundo também é parte da liderança que exerceremos. Como recolheu a ministra Isabela, eu lembrei que, enquanto a Rio 92 foi um ponto de chegada que culminou vários processos negociadores de convenções aqui mencionadas, da biodiversidade, da mudança do clima, da desertificação, a própria Agenda 21, nós concebemos a Rio+20 como uma avaliação do que foi feito ou deixou de ser feito desde a Rio 92 até agora, mas, sobretudo, um espaço de reflexão olhando para o futuro, olhando para os próximos 20 anos.
Nós teremos aí que definir o papel do Estado, o papel da sociedade civil, o papel do setor privado, o papel da política, né? Como é que você viabiliza a transformação das propostas em resultados concretos. Eu mencionei também que no vínculo entre mudança do clima e desenvolvimento sustentável, nós disporemos, no Rio de Janeiro, em junho próximo, de um ambiente propício, porque Durban representou um marco, um avanço em termos da sobrevivência do protocolo de Quioto e dos acordos que foram alcançados. Aliás, acordos esses, temos que reconhecer aqui o papel da ministra Isabela Teixeira, dos negociadores brasileiros, aliás, também aproveito para falar do embaixador Figueiredo, subsecretário de Assuntos do Meio Ambiente do Itamaraty. Caso contrário, se o impasse de Durban tivesse persistido, se não tivéssemos chegado a um acordo, isso aí projetaria uma sombra sobre a Rio+20, que teria afetado negativamente as nossas discussões. Não é esse o cenário. O cenário é positivo, de modo que há uma interação que eu acho que é virtuosa entre a agenda internacional de mudança do clima e a agenda mais ampla do desenvolvimento sustentável da Rio+20. Finalmente, apenas mencionar que, como país anfitrião, o Brasil terá um papel de liderança natural a exercer, e há uma expectativa elevada, mas eu acredito que, em função de tudo aquilo que nós já conquistamos, em função do ambiente de democracia e pluralismo em que debatemos a agenda da Rio+20, que inclui, como os senhores sabem, a questão da economia verde, no contexto da erradicação da pobreza e também as questões de governança ambiental, em função da liderança, do engajamento da própria presidenta Dilma Rousseff, nós estamos plenamente habilitados a atender a essa elevada expectativa. Muito obrigado. Só uma pergunta, por causa do horário. Ministra, só fala sobre o Código Florestal. Existe a expectativa de prorrogação do decreto ainda essa semana, ontem dele falou, existe dado, está certo? Não, nós estamos dialogando, perdão. Olha, a questão do Código Florestal depende do Congresso Nacional. O Congresso que vai dizer como é que coordena o processo, enfim, de votação. Então, do ponto de vista do Executivo, nós estamos procurando dialogar com o relator para entender as propostas técnicas dele. Agora, se houver necessidade, como o ministro Deli sinalizou ontem, o decreto vence 11 de abril. Certamente, se houver necessidade de prorrogar para facilitar o processo de diálogo, de negociação e de entendimento, e eu reitero a nossa posição em relação ao texto do Senado, e a posição de não ter anistia para desmatador e um código que não leve a novos desmatamentos, mas também que assegure, tenha segurança jurídica para o produtor rural, obviamente o governo terá a sensibilidade, a gente irá propor a prorrogação, como foi feito no passado, para viabilizar o processo também de debate no Senado Federal. Então, seguimos conversando, ok? Mas... Bom, eu vou pedir desculpa, hoje a gente está aqui para falar de mudança do clima e desenvolvimento sustentável. Isso eu converso então, Nath. Deixa, sobre a reunião de hoje, eu deixei de assinalar um ponto que eu acho muito importante. Nós cunhamos o fórum a expressão de um pré-sal verde. O Brasil tem, além do pré-sal, que significa bilhões de barris de petróleo no fundo do mar, tem também em energia renovável de vários tipos, tanta energia quanto essa energia do petróleo. O Brasil tem um outro pré-sal. Depende de investimento em C&T e inovação, ciência e tecnologia. É preciso desenvolver tecnologia para usar bem essa potencialidade imensa que o Brasil, em parte, já usa nas hidrelétricas e agora nas eólicas, além dos biocombustíveis. Então, o Brasil tem muito o que fazer para usar essa parte da energia que nós estamos chamando de energia de um pré-sal verde. Era isso. Obrigado. Obrigado. Você acompanhou a reapresentação da entrevista coletiva com a ministra do Meio Ambiente, Isabela Teixeira, o ministro das Relações Exteriores, Antônio Patriota, e o secretário executivo do Fórum Brasileiro de Mudanças Climáticas, Luiz Pinguelli Rosa. Esta entrevista aconteceu logo após uma reunião ordinária do Fórum, que aconteceu no Palácio do Planalto com a participação da presidenta Dilma Rousseff. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.